coração pra ser. Todo-Poderoso, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza pelos caminhos do amor à vida eterna. Amém. Vamos louvar o nosso Deus cantando. Queremos nos unir ao nosso sumo pontífice, o Papa Francisco, que veementemente tem nos pedido que rezemos pela paz do mundo, particularmente pelo conflito em Israel, na Cidade Santa. Rezemos. Deus, eterno e todo-poderoso, que ornais a vossa igreja com o testemunho dos mártires, fazei que a gloriosa paixão que hoje celebramos, dando a Santo Inácio de Antioquia a glória eterna, nos conceda contínua proteção por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Leitura da Carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, eu não me envergonho do Evangelho, pois ele é uma força salvadora de Deus para todo aquele que crê, primeiro para o judeu, mas também para o grego. Nele, com efeito, a justiça de Deus se revela da fé para a fé, como está escrito: o justo viverá pela fé. Por outro lado, a ira de Deus se revela do alto do céu contra toda a impiedade e iniquidade dos homens que, em sua iniquidade, oprimem a verdade. Pois o que Deus se pode conhecer é manifesto aos homens. Deus mesmo lhe manifestou suas perfeições invisíveis, como o seu poder eterno e sua natureza divina, são claramente conhecidas através de suas obras, desde a criação do mundo. Assim, eles não têm desculpa por não ter dado glória e ação de graças a Deus como se deve, embora tenham conhecido. Pelo contrário, efatuaram-se
em suas especulações, e seu coração insensato se obscureceu, alardeando sabedoria, tornando-se ignorantes, e trocaram a glória dos Deus incorruptível por uma figura ou uma imagem de seres corruptíveis, homens, pássaros, quadrúpedes e répteis. Por isso, Deus os entregou com as paixões de seus corações a tal impureza que eles mesmos desonram seus próprios corpos. Trocaram a verdade de Deus pela mentira, adorando e servindo a criatura em lugar do Criador, que é bendito para sempre. Amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Os céus proclamam a glória do Senhor. Os céus proclamam a glória do Senhor. Os céus proclamam a glória do Senhor e o firmamento a obra de suas mãos. O dia ao dia transmite esta mensagem. A noite publica esta notícia. Os céus proclamam a glória do Senhor. Não são discursos, nem frases ou palavras, nem são vozes que possam ser ouvidas. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra. Chega aos confins do universo a sua voz. Os céus proclamam a glória do Senhor. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, enquanto Jesus falava, um fariseu convidou-o para jantar com ele. Jesus entrou e pôs-se à mesa. O fariseu ficou admirado ao ver que Jesus não tivesse lavado as mãos antes da refeição. O Senhor disse ao fariseu: Vós, fariseus, limpais o copo e o prato por fora, mas o vosso interior está cheio de roubos e maldades. Insensatos, aquele que fez o exterior, não fez também o interior? Antes dai esmola do que vós possuís, e tudo ficará puro para vós. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus queridos irmãos, minhas amadas irmãs em Cristo, a saudação aos nossos, àqueles que estão nos acompanhando
os internautas e também a todos devotos e devotas do nosso querido, venerável Padre Aloísio. Queremos, neste momento da nossa celebração eucarística, após acolhermos a palavra santa de Deus, que esta palavra nos possibilite a cada um de nós, ao olhar para dentro do nosso eu, que esta palavra de Deus, dizendo e usando uma metáfora, como os nautas em alto mar, se orientam pela bússola, para que possam atingir o seu objetivo, a sua meta. Que a palavra de Deus se torne para a minha vida e de todos vós, como a bússola que nos orienta, que nos possibilite olhar como que uma baliza que nos permita cada um perguntar para dentro de si mesmo. Se realmente nós estamos trilhando o caminho de Deus. Sabemos e conhecemos pelos escritos aqueles que já nos deixaram. Padre Aloísio, o venerável, durante toda a sua caminhada, toda a sua existência humana, norteou como ninguém sua vida, sua existência pela palavra. É por esta palavra que ele procurou como ninguém seguir as pegadas do Cristo, Mestre e Senhor. Nós também igualmente possamos, dentro desta mesma perspectiva, fazer da palavra de Deus o referencial da nossa vida cristã, para que, moldando a nossa vida segundo os ensinamentos do Cristo Mestre, possamos imprimir no coração do mundo, imprimir no coração da sociedade, aquilo que a palavra de Deus nos propõe: sermos pessoas, de fato, que faz acontecer a comunhão, a fraternidade, a solidariedade. O Evangelho nos narra, embora pequeno, mas de uma densidade muito profunda, como sempre é a palavra de Deus, nos conta que Jesus, ele é convidado a ir tomar refeição na casa de um fariseu. A palavra de Deus nos mostra, Jesus é aquele que rompe todo preconceito. É aquele que não faz distinção de pessoas. É aquele que acolhe tudo e todos. E nós que vivemos dentro da realidade do contexto do mundo atual, nunca se falou tanto de preconceito nas diversas inúmeras camadas da sociedade. O preconceito, como a gente sempre diz, quando eu sei que eu tenho um inimigo, eu sei que eu tenho que ir de frente contra ele. Como dizia minha querida, saudosa mãe, seus amigos podem ficar às suas costas, jamais lhe farão mal, mas nunca perca de vista seus inimigos, no momento oportuno, eles lhe farão o mal. Dentro dessa realidade, dentro dessa ferida, dentro dessa chaga social, o preconceito impregnado dentro de nós. Negar é negar parte de nosso ser. Cada um de nós experimenta seus preconceitos. Eu que vos falo e todos vós que me ouvem. Queremos olhar para o venerável servo de Deus, o venerável hoje, Padre Aloísio.
um homem sem preconceitos, que tive a graça de tê-lo como noviço, meu mestre, de tantos padres e tantos bispos. Um homem que tratava todos iguais, ricos, pobres, prostitutas, indigentes, sempre acolhedor. Um homem aberto para todas as realidades de seu tempo, que abraçava cada um com sua ternura de pai, como rezamos na sua oração, um amigo, um conselheiro. Ele deixa para nós esse grande legado. E nós sabemos, para que ele fosse de serva venerável, após fazer a leitura das suas virtudes, entre tantas, uma constelação de virtudes, entre estas, sua capacidade de abertura, de um homem acolhedor. Também o evangelho de hoje, pontual, quando Jesus, os fariseus observaram que Jesus não havia lavado as mãos para comer, como prescrevia as normas judaicas. E Jesus os critica. Jesus questiona: quem fez o exterior também fez o seu conteúdo, ou o interior. E creio, sem ferir a nenhum dos senhores, das senhoras presentes nesta comunidade, nesta celebração eucarística, a nenhum de todos que nos seguem pelos meios sociais, nós vivemos no mundo de aparência, nós vivemos no mundo de superficialidade. Nós muitas vezes mostramos o que não somos. Nós percebemos, dentro de um mundo de hoje, uma sociedade hipócrita, uma sociedade falsa, uma sociedade do faz de conta. Vivemos no mundo das aparências. Mostramos, nem sempre para os outros, aquilo que verdadeiramente carregamos dentro do coração. Viver de fachada. E creio que nós, contemplando o venerável Padre Aloísio, um homem que ao longo da sua vida se mostrava na sua transparência, aqueles que conviveram com ele nos seus últimos momentos de morte ou nos seus últimos momentos de vida, um homem que transpirava Deus, um homem que mostrava a Deus a todos que tinham a graça de estar e de conviver com ele. Um homem que ao longo da sua vida entendeu a palavra do Cristo. Sempre se despia das coisas humanas, das coisas materiais, e se tornava sempre mais um homem impregnado de Deus. Eu aprendi, estou convencido. Aprendamos, quanto mais uma pessoa é de Deus, mais humana ela é. Quanto menos Deus existe na vida de um coração humano, olhemos para a triste realidade da Palestina, onde pessoas de forma maldosa, cruel, decepar crianças, jovens, homens e mulheres, não pode ter Deus. Quanto mais uma pessoa é de Deus, mais ela é humana. E nós podemos dizer, entre as inúmeras e grandes virtudes do venerável Padre Aloísio, um homem humano, um pai, um homem compreensivo,
um homem sempre atento à problemática humana. Que nós possamos pedir para o Senhor esta grande graça. Que nós possamos nos despir, como diz o apóstolo Paulo, na sua belíssima carta, ele diz, despir-se do homem velho, vestir-se do homem novo. Despir-se das coisas humanas, materiais, para que sejamos revestidos, impregnados da vida de Deus. E disse Jesus, na conclusão do seu evangelho, de uma maneira tão bonita, tem que dar os bens aos pobres. Caridade que apaga uma multidão de pecados. Padre Aloísio, um coração solidário. Até mesmo que não tinha, ele dava. Um homem que vivia intensamente sua caridade. Quanta caridade, quanto bem, quanta bondade que ele fez e passou desperceptível aos olhos de tantos. Que nós possamos nesta celebração do dia devocional, aqui dedicado ao venerável Padre Aloísio. Nós queremos pedir a ele que ele interceda por nós, por mim, por você, todos que nos acompanham. Certos, humanamente não podemos ser transformados na nossa vida. Por mais que alguém tenha vida austera, quem nos transforma é a graça de Deus. Ele correspondeu à graça de Deus. Ele permitiu que em vida Deus o fizesse e o tornasse santo. Que aprendamos com ele. E que ele interceda junto de Deus por tudo aquilo que ecoa, que sobe desta igreja ao coração de Deus. Que ele nos atenda. Até mesmo aquilo que eu e vocês não lembramos de pedir. E que nós aprendamos do venerável Padre Aloísio ter um coração aberto, acolhedor, sem preconceito, que a gente viva com autenticidade e com menos falsidade. Assim seja. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho e nosso Senhor, foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Seu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir e julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Elevemos, irmãos e irmãs, a Deus nosso Pai, nossas preces. Fazei-nos, Senhor, missionários de vosso amor. Fazei-nos, Senhor, missionários de vosso amor. Pela Igreja, pelo Papa Francisco e por todo o clero, para que desempenhem com fidelidade a sua missão e proclamem as palavras de vida eterna de Jesus diante de todos os seres humanos, rezemos. Fazei-nos, Senhor,
missionários do vosso reino. Pelos missionários e missionárias, para que sejam uma verdadeira rede de evangelização no coração do mundo, rezemos. Fazei-nos, Senhor, missionários de vosso amor. Que as famílias se unam com devoção e amor na oração diária do terço e que Nossa Senhora Aparecida ilumine todas as crianças e jovens de nosso país, rezemos. Fazei-nos, Senhor, missionários de vosso amor. Para que, por meio da intercessão do venerável Padre Aloísio, Deus conceda suas bênçãos a todos os mensageiros da paz, peregrinos, benfeitores e aqueles que se dedicam à causa de beatificação, rezemos. Fazei-nos, Senhor, missionários de vosso amor. Tudo isto vos pedimos, por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Por intermédio do teu nome, queremos nossos dons oferecer. O povo não tem pão e passa fome, espera nossa oferta acontecer. O povo não tem nem está sedento, espera nossa oferta acontecer. Maria, verdadeira divina, se pedes, meu Jesus, atenderá. Repete o teu apelo maternal, assim como nas bodas de Caná. Orai, irmãos, irmãs minhas, para que este nosso sacrifício, para que nossas orações, nossas ofertas, sejam do agrado de Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, aceitai esta oblação, como acolheste Santo Inácio de Antioquia, trigo do Cristo, transformado pelo martírio em pão em sem mistura. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade,
é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, pelo mártir Santo Inácio de Antioquia, que confessou o vosso amor, o vosso nome, e derramou seu sangue como Cristo, manifestais vosso admirável poder. Vossa misericórdia sustenta a fragilidade humana e nos dá coragem para sermos as testemunhas de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Enquanto esperamos a glória eterna, com todos os vossos anjos e santos, nós vos aclamamos, cantando a uma só voz. Santo, Santo. Senhor, vós que sempre quisestes ficar muito perto de nós, sofrendo e oferecendo convosco Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo, a fim de que nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo, mandai vosso Espírito Santo, mandai vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com os seus apóstolos, Jesus, tendo pão em suas mãos, olhou para o céu, deu graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue,
o sangue da nova e eterna aliança, que seja derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazem isto em memória de mim. Tudo isto é mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo. Serena esperando a sua volta. Recordamos, ó Pai, neste momento, a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, o corpo e o sangue dele oferecidos, o Espírito nos una no só corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una no só corpo, o Espírito nos una no só corpo. Protegei vossa igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus, caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé, na esperança, na caridade. E a Dom Francisco Carlos, que é bispo desta igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Mãe da Igreja, seu esposo São José, santos apóstolos, venerável Padre Aloísio, todos os santos que na vida souberam amar a Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. Todos, deixastes para outra vida na vossa amizade, e aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços, acolhei-os. Lembremos de nossos parentes, nossos amigos e de todos os nossos antepassados, que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparastes. Todos dai a luz que não se apaga. A todos dai a luz que não se apaga. Dai a todos, dai a todos.
e a nós que agora estamos reunidos. Somos um povo santo e pecador. Dai forças para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre. Nós queremos rezar a oração que o próprio Cristo, que Ele mesmo nos ensina. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Após cada pedido, vocês responderão, por favor: livrai-nos, Senhor. Livrai-nos, Senhor, de todos os males físicos, morais, psíquicos, espirituais, todos. Livrai-nos, Senhor, de tudo que atenta à família no mundo de hoje. Livrai-nos, Senhor, da desgraça do aborto. Livrai-nos, Senhor, de todo ódio e inimizade. Livrai-nos, Senhor, de toda injustiça. Livrai-nos, Senhor, de todas as guerras. Livrai-nos, Senhor, de todas as atitudes que levam à vida, à dignidade, às drogas, ao mundo dos jovens. Livrai-nos, Senhor, de tudo aquilo que desagrega e nos faz dificilmente em comunhão. Livrai-nos, Senhor, da morte eterna. Livrai-nos, Senhor, e dai-nos hoje sempre a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos e preparamos dentro de nossas comunidades a segunda vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Peçamos pela paz em nosso ser, para nossa família, para as nossas comunidades, para o nosso país, a paz para o mundo, particularmente para os conflitos Rússia e Ucrânia e no Oriente Médio. Rezemos ao Príncipe da Paz. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus,
Deus, que tirais o pecado do mundo. Tende piedade de nós, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Tende piedade de nós, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Dai-nos a paz, dai-nos a paz, Senhor, a vossa paz. Felizes somos nós, chamados a participar do banquete santo do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que nos adverte. Não basta que estejamos limpos por fora, se o nosso interior não há mudanças. Aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue do Senhor renovem a nossa fé, nos fortaleça, para que possamos tornar e sejamos construtores de comunhão, de unidade entre os irmãos, dentro e fora da igreja, e nos guardem para a vida eterna. Amém. Amém. O meu caminho é o mestre.
vida é do Mestre. Meu coração é do Mestre. O meu caminho é do Mestre. Minha esperança é do Mestre. Minha vida é graças e louvores se deem a cada momento. Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração. Nossa Senhora do Rosário. Santo Inácio de Antioquia. Pai por nós. Queremos rezar a Maria, nossa mãe, como mãe e mestra, como ninguém conhece Jesus, a palavra, que ela nos torne e nos faça profundamente conhecedores da palavra do Cristo, a palavra de Deus, e que nós a tornemos, de fato, algo presente no cotidiano da nossa vida. De pé, Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos. Sejamos revigorados, ó Deus, pelo pão celeste que recebemos na festa de Santo Inácio de Antioquia, para que não tenhamos apenas o nome de cristão, mas, de fato, sejamos, por nossa vida, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Podemos assentar um instantinho. Creio que a maioria, ou muitos de vocês, ajudaram e colaboraram na ação entre amigos da caminhonete, né? Acho que lembra, a caminhonete ainda está ali, mas já foi sorteada. Então, o número do sorteio foi 49829, é Felipe Malma, não sei como é, Mural. É aqui de Jaraguá do Sul. Mas agradecemos de coração a colaboração de vocês, porque nos dias 17 é um dia que foi vendido muito, né, irmã Zenaide? Onde vocês colaboraram, levaram para vender os blocos. Fica aí a nossa gratidão, que foi uma grande colaboração para a pavimentação de todo o espaço aqui ao redor da igreja, que está ficando muito bonito e, se Deus quiser, vão conseguir terminar esse ano. Lembrando que após a missa tem o café, né? Tem cuca, tem pastel e café ali no salão da igreja. Também tem a lanchonete, café do padre, para quem quiser fazer uma visita, a lojinha, né? Não deixe de levar sua lembrancinha. Tem as camisetas, que continuamos com as camisetas ali, né? Do Junte à Causa, ou a Santidade, uma conquista diária. Então, é um modo da gente ajudar, né? A gente compra, divulga e também ajuda na causa da beatificação do Padre Aloísio. Já falei no início da
escolhida, que teremos o nosso, todo quarto domingo do mês, nós temos missa, então, lá no Espaço Padre Luísio, 14h30 adoração e 15 horas missa, que é no próximo domingo, dia 22. E nesse domingo, então, teremos um grande evento para as crianças. Então, um grande evento para as crianças com muitos brinquedos, muitos mesmo, né? Então, traga os seus filhos, tudo gratuitamente, traga as crianças, venham rezar, também ganhando a bênção para a família e para as crianças nesse próximo domingo à tarde. Os brinquedos começam a partir das 13 horas. Próximo nosso dia 17 de novembro, uma sexta-feira, com missa, então, às 7 horas, às 15 e às 19h30. Estamos pensando para o próximo ano já colocar mais um horário, mas ainda estamos estudando, né, para facilitar a participação aí de todos. Agradecemos de coração a presença de todos vocês, de todos também que de uma forma ou de outra colaboram na causa da beatificação do Padre Luísio. Sejam os benfeitores, os sócios, as contribuições que vocês dão na coleta, no cofre. Então, a gente agradece de coração. Tudo isso ajuda para a gente manter a causa. E se nós tivermos um possível milagre, tudo isso a gente possa encaminhar. Porque existe um valor, né, para a gente pagar lá em Roma. Vocês podem imaginar. Aqui a gente consegue, né, médicos que nos ajudam e que não cobram. Mas não é o caso lá de Roma, que eles têm esse trabalho. Então, que bom. Vamos continuar pedindo a intercessão do Padre Luísio, rezando por sua beatificação. É importante vocês terem a relíquia, também tem o óleo abençoado, a água com vocês, para que quando vocês tenham um doente que quer rezar, é importante que tenha a relíquia do Padre. Tem a novena, tem as orações ali junto ao túmulo, então não deixe de levar. Tá certo? Então agradecemos de todo o coração, agradecemos a doação dos lenços, né? Ali do senhor ali de Gaspar, que veio aqui hoje. Então, trazer, deixa eu pegar o nome novamente, que é o seu Avelino e a dona Nadir, né? Obrigada, está aí junto com o netinho, que vieram para agradecer uma graça e trazer a estampa aí do Padre Aloísio. Aqui foi entregue agora, nesse momento, alguém perdeu esse cartão da Farmácia Popular. Então, se alguém perdeu, pode procurar, vou deixar aqui depois, aqui na sacristia, ou mesmo lá, junto na lojinha do padre. Então, se alguém perdeu o cartão, não tem nome, né? Não tem nome, não, é só da Farmácia Popular. Então, obrigado aos mensageiros da paz, obrigado ao grupo de canto, né, que estão aí conosco, que bom, a nossa missa bem animada, quem nos ajudou como ministro da Eucaristia, na foto, aos na liturgia, no data show, também assim como quem organizou. Aos ministros já foi dito, né? Muito obrigada. Aos padres aqui presentes, o padre Sebastião, padre Pedro Francisco, bem-vindo, padre. Oi? Ah, João, desculpa. Não sei por que o padre João, bem-vindo, né? Venha mais vezes aqui. Ao diácono Lino. E ao padre Jair, obrigada por sua presença, como devoto, pelo seu incentivo que deu hoje para todos nós, junto à nossa vida de união com Jesus, através da palavra de Deus. Queremos saudar a todos com uma bonita salva de palmas. Lembrando que lá, junto à gruta, nós temos uma banca de informações. Então, se alguém tem, existe a campanha dos cofrinhos, né, para as crianças, se alguém quiser, pode se dirigir lá, que é só tem que preencher para pegar o nome, né, anotar o número do cofrinho, ou outras formas de colaboração, mesmo através, para quem é de Jaraguá, da conta da Samai. Então, quem quiser, ali na gruta tem essa banca de informações. Vamos chamar as crianças, vamos lá, as crianças, rapidamente aqui na frente, para ganhar a bênção e o pirulito. Vamos lá, as crianças. Criança feliz, feliz a cantar, a menina vai, seu sonho infantil. Ó meu bom Jesus, que a todos ouvus, olhai as crianças do nosso.
das crianças do nosso Brasil. Gostaria de convidar a você que é pai, a você que é mãe, que é nona, como muitas vezes eu partilhei aqui, há um costume nosso mineiro que sempre antes do filho, quando se levanta, ele diz: bença mãe e bença pai. E ele nos diz: Deus te abençoe. E também quando deitamos. Fiz isso muitas vezes com a minha mãe. Quando eu me tornei padre, eu ia lá, ela rezava mais do que eu. Ela de joelhos, eu dizia: bença mãe. Ela falou para mim: agora você é padre, sejamos bento. Ela se levantava, pegava minha mão, beijava e dizia: bença padre. Então vamos agora, todos os pais, todas as mães, ergam na direção das crianças com os padres, o diácono. Vamos dar a bênção para estas crianças, para as crianças todas, e voltemos nosso coração, como está correndo na internet, pelo Hamas, que colocou 4, 5 crianças numa jaula como bicho. Todas as crianças que estão reféns do Hamas, que Deus olhe por elas e também as abençoe. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Deus e Senhor nosso, fonte e princípio da bênção e da graça, vos pedimos, Senhor, que abençoeis estas crianças. Sejam sempre merecedoras do vosso olhar benigno. Conserve sobre elas a sua mão forte, guarde-as de todo mal, de todo perigo. E que todas elas possa trazer na alegria, sempre alegria na vida de seus pais. Que Deus faça com que elas cresçam em graça, em sabedoria e estatura. A bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém. Todos que têm objetos, sua chave de carro, sua chave da casa, vamos proceder à bênção dos objetos. Padre Jair, vão abençoar os lencinhos também, que foi ganho hoje, através de um devoto do padre. Todos os lencinhos vocês podem levantar também. No final, após a bênção, o diácono e o padre Pitz vai aspergir a todos com água. Ó Deus, vós que não reprovais as esculturas, imagens e pinturas de vossos santos, vos pedimos que abençoeis esses objetos de piedade que vossos filhos e filhas trazem e desejam conservá-los em suas vidas. Sejam sempre um estímulo à prática da oração, ao exercício da piedade. E todos que recorrerem com fé, seus santos e santos ao venerável, possam obter junto de vós todos os benefícios para suas vidas. Abençoai, Senhor, a chave do vosso veículo, que Deus seja o condutor do vosso carro e que vós podereis dirigir. Que Deus jamais permita que eles se tornem motivo de morte e de invalidez para suas vidas. A ninguém da tua casa, da tua família, nem cause danos à vida de terceiros. Que Deus faça com que ele se torne o companheiro sempre presente em todas as vossas viagens. Que este veículo jamais traga tristezas em sua vida, da sua família, somente alegrias. Abençoai, Senhor, a chave da sua casa. Que Deus possa abençoar quem nela entra, permaneça com os que nela ficam, acompanhe aos que dela saem. E que o Senhor seja o vosso amigo inseparável dentro da vossa casa. Atraia para vós toda sorte de bênçãos, nada de mal encontre lugar na vossa casa. Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém. Obrigado, irmã, eu vou abençoar, pelo nosso, eu diria, momento que celebramos, pelo convite.
a todos e todas. Desejo-lhes um final de tarde muito feliz, um feliz retorno às suas casas. E, antes da bênção, juntamente com ela, vamos abençoar o lenço para o qual vocês o têm em mãos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, fonte de bênção, que abençoe este lenço que leveis e levará como devoção do venerável Padre Aloísio. Que sempre ele possa ser como anjo na vida de vocês e na minha. Abra para nós o caminho do bem, feche para nós as portas de todo o mal. Que Deus abrace e abençoe tua vida, tua casa, tua família, o teu trabalho, todos que padecem no corpo e no espírito, os que agora morrem têm uma morte santa e feliz. Que Deus conserve na tua vida e na minha todo o bem e multiplique abundantemente. Faça morrer dentro de nós todo o mal e que ele destrua pela raiz. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, os padres, Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém. Glorificai o Senhor com as vossas vidas. Ide em paz e que ele vos acompanhe. Graças a Deus.